A Caverna do Dragão. História do Presente Encantado. Há muito tempo, no adorável reino do rei Ethelred, os nobres vieram dos lugares mais distantes para uma grande festa no castelo do rei. Todo mundo estava usando suas melhores roupas e sapatos naquele dia, pois era o quase dia do aniversário da princesa Daphne. Tenho o melhor presente de todos para a princesa Daphne. Nada do que possa trazer chegará perto do meu. É mesmo. Dir que quer um presente para sua linda princesa. Bem, acho que vou ajudá-lo a encontrar um que ele... Pare com isso! Estão prestando bem atenção? Muito bom! Peguem o Falcão de Ouro e certifiquem-se que Dirk o encontre! Mas cuidado! Façam de uma forma que não seja fácil demais! Não queremos que Dirk suspeite de nada!